Anjo do Senhor anunciou Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Bom dia, você que nos acompanha, sejam todos bem-vindos, bem-vindas para este momento, onde nós nos preparamos para celebrarmos a Santa Eucaristia. Já queremos preparar o nosso coração do modo como Deus Pai preparou a humanidade, por meio de Maria. Nós queremos colocar o nosso coração, as nossas intenções, a nossa vida, nas mãos daquela que preparou a salvação. Preparou Jesus para a humanidade, do mesmo modo como o Senhor veio pelas mãos de Maria, é pelas mãos dela que Ele vem pela segunda vez. É pelas mãos dela que Ele vem sobre a nossa vida e nos faz tocar naquilo que é a vontade de Deus. E nós entregamos as mãos de Nossa Senhora. Toda essa semana que inicia, o nosso coração, o modo como nós nos encontramos, e pedimos que, como mãe, ela nos guarde ao longo de toda essa semana. Estamos reunidos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Pedimos força, Mãe, pelas tuas mãos. Pedimos força pelas mãos de Maria. Ela conhece cada filho, ela conhece. Ela conhece bem todos seus filhos. Não vai deixar faltar nada. Ela virá em teu auxílio, ela virá. Espírito Santo sobre nós, vem Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, vinde. O Senhor da poderosa intercessão. O imaculado coração de Maria. Vossa batíssima esposa. Primeiro mistério, nós contemplamos o anjo Gabriel visitando Maria e anunciando a Maria aquilo que era a vontade do Pai. Maria não questionou. Maria disse: eis-me aqui. Eu não sei como isso vai se realizar, mas aquilo que Deus pede, Ele dá condições. A missão que Deus confia, Ele dá meios para realizar. E nós dizemos como Maria: faça em mim, Senhor, faça em nós toda a tua vontade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Vitórias vêm por meio dela. São delas maiores. São delas vitórias. São delas maiores. São delas maiores vitórias. São delas maiores vitórias. Segundo mistério, nós contemplamos Nosso Senhor Jesus Cristo no ventre de Nossa Senhora e ela entrando na casa de Isabel. E no momento que ela entra na casa de Isabel, aquela casa ficou cheia do Espírito Santo. E nós pedimos nesse mistério: visita nossa casa, Mãe. Visita nossa família. Visita os nossos pais, os nossos irmãos, os nossos filhos. Aonde eles estiverem agora, que a Senhora vá ao encontro dos nossos. E traga a presença do Espírito Santo. Traz a presença de Deus, a presença do Espírito Santo sobre a nossa família. Assuma, Mãe, a nossa família como tua família. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Entra. A porta está aberta, Senhor. A porta está aberta. Entra, Senhor. Senhor, não sou digno, mas vim te adorar. Pensa isso, diga isso, entra, Senhor. Entra. A porta da minha vida, dos meus sonhos, a porta está aberta, do meu trabalho, da minha família. Quero que comigo venha ser, venha ser. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser igual. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser igual quando amanhecer. Terceiro mistério, nós contemplamos o nascimento do menino Jesus. Nossa Senhora e São José, recebendo cuidado, a missão de cuidar do Filho de Deus. Eu convido você a entregar agora os seus filhos. Coloca agora nas mãos de São José, nas mãos de Nossa Senhora, e peça, Senhor, me ajude a instruir, a cuidar, a formar. Me mostra, Senhor, o caminho que eu tenho que conduzir os meus filhos e me direcione. Eu te consagro, Senhor, cada um dos meus filhos. Você que traz o desejo da maternidade, da paternidade, peça aí, Senhor. Me dá graça, Senhor, de cuidar, de gerar, de ter um filho, Senhor, uma filha. Peça aí, Senhor, nós te entregamos esse mistério, Senhor. Todas as pessoas que trazem o desejo da maternidade, da paternidade,
e todas as mães e pais que nos acompanham, dá graça, Senhor, de conduzido pelo Teu Espírito, direcionar os filhos no Teu caminho, Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o Vosso nome. Venha a nós o Vosso reino, seja feita a Vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cuidas de mim. Sei que tu cuidas, Senhor. Tu cuidas de mim, eu sei, Senhor. Sei que tu cuidas de mim. Cuida dos meus sonhos, Senhor. Da minha saúde, dos meus projetos, cuida, Senhor. Cuidas de mim, dos meus filhos, do meu trabalho, da minha casa. Sei que tu cuidas de mim. Ainda que eu ande pelo vale, Senhor. Ainda que eu passe dificuldades, ainda que eu ande pelo vale e atravesse a sombra, da morte, cuidas de mim. Cuidas de mim. Teu amor é como a rocha, nada pode quebrar, Senhor. Mesmo que eu não creia na tua presença, mesmo que eu me afaste, o Senhor vai ao meu encontro. Mesmo que eu me afaste, não me deixe sozinho de ti. Cuidas de mim. Cuidas de mim. Cuidas de mim, Senhor. Cuidas de mim. Cuidas de mim. Esse quarto mistério, nós contemplamos Nossa Senhora, mesmo tendo o desejo de ser mãe, ela vai ao templo, entrega o seu filho ao Pai, consagra ao Pai. Eu convido você a consagrar agora nas mãos de Nossa Senhora o maior sonho que você traz ao seu coração. Seja qual for o sonho, projetos, entrega agora. Entrega nas mãos de Nossa Senhora aquilo que ainda não se realizou. Aquilo que ainda é sonho, aquilo que ainda é projeto. Peço o cuidado da mãe. Consagra. Peça, mãe, transforma os meus sonhos, os meus projetos, em teus sonhos, em teus projetos. Cuida dos meus sonhos, mãe. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quando eu desfalecer, quando a dor pesar em mim, eu não souber o que fazer. Quando a dor me machucar e eu sentir desfalecer na fé, sem forças pra ficar de pé, te peço, ó mãezinha, passe à frente. Quando as águas da ilusão estiverem agitadas, inundando o coração, roubando da minha alma paz, eu sei de ti posso valer. Tu vens para me socorrer. Te peço, ó mãezinha, passe à frente. Maria, passe à frente, vai abrindo caminhos. Maria, passe à frente, não posso andar sozinho. Maria, passe à frente, de tudo que eu preciso, me leve até Jesus. Me mostre o paraíso. Maria, passe à frente, vai abrindo caminhos. Maria, passe à frente, não posso andar sozinho. Maria, passe à frente, de tudo que eu preciso, me leve até Jesus, me mostre o paraíso. Quinto mistério, nós contemplamos Nossa Senhora reencontrando seu filho. Reencontrando seu filho no templo, e a alegria volta ao seu coração. E nós pedimos a Nossa Senhora nesse mistério que faça voltar a alegria a cada coração atribulado, a cada coração cansado, inquieto, a cada coração que se sente perdido, sem saber que decisão tomar, que caminho seguir. Todos os caminhos que foram desfeitos, todos os caminhos que foram impedidos, nós colocamos agora diante de Nossa Senhora e pedimos que ela abra um caminho. De modo muito especial por aqueles que estão perdidos,
aqueles que não sabem o que fazer, como fazer, que decisão tomar, que ela te tome agora pelas mãos, como mãe, e que ela abra o caminho diante de ti. E o primeiro caminho que ela precisa abrir, antes de você tocar neste caminho novo que o Senhor tem, é a confiança. Meu filho, me deixa te conduzir, me deixa te mostrar o caminho, me deixa te orientar. Não queira construir você mesmo o teu caminho. Apenas estenda as mãos e me deixe levar para aquilo que o meu filho tem para ti. Não para aquilo que você quer para você, mas aquilo que eu quero. Aquilo que o meu filho quer para ti. Apenas estenda as mãos. Volte a mim. Volte a tua vida de oração. Volte à intimidade comigo. E verás aberto, pelo meu coração, o teu caminho. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo fim da pandemia, pelas almas do purgatório. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos, e depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Maria, passe à frente, vai abrindo todo o nosso caminho. Nós nos preparamos em instantes, iniciamos a nossa Santa Missa. Maria, passe à frente, vai abrindo caminhos. Maria, passe à frente, não posso andar sozinho. Maria, passe à frente,
de tudo que eu preciso, me leve até Jesus, me mostre o paraíso. Maria, passe à frente, vai abrindo caminhos. Maria, passe à frente, não posso andar sozinho. Maria, passe à frente, de tudo que eu preciso, me leve até Jesus, me mostre o paraíso. Intenções para a missa de hoje. Pelo aniversário de Padre Arlindo Coura, aniversário do Padre Armando, da cidade de Catas Altas, Henrique Caldeira, Maria Júlia Torres, Francisco Assis Carvalho Cota, Vanessa e Rodrigo, completando 21 anos de casados, Cidinha Drummond, Bruno Henrique, Vilma, completando 28 anos de casamento, Renê Bernardo, Yolanda Andrade, Elza Leandro Gomes, completando 82 anos, Salete Duarte Lage, Renata Barreto, Catsilaine Aparecida, Sebastião Novaes, Luísa e Bernardo, Joana Celi Mendes. Pelos falecidos, Margarida Maria Teodoro, Conceição Ângelo Dorim, sétimo dia, Geraldo Cota, Raul Roulien, sétimo dia, Eduardo Salles Souza, Geralda Fernandes Santos, sétimo dia, Maria Inês Pinto, sétimo dia, Guilherme Caldeira, Maria Isabel Alves da Silva, Celiomar de Souza Leite, Reginaldo Gonçalves Barbosa, Rony Gonçalves Barbosa, Marcelo Alvarenga de Almeida, Laurentina Barbosa Lopes, Geralda Barbosa Lopes, Mário Lopes, José Luiz de Souza, Leotivo José Alexandre, Gerci Antônio dos Reis, José Nilson Siqueira, Maria da Cruz Machado, Maria Augusta Soares, Hélio Cota, José Geraldo Cota, Geraldo Acácio Quaresma, Israel Carlos de Souza, Sebastião Alexandre, Agenor Pereira Sobrinho, Joviano Dias Costa, Ana Dias Costa, Pedro Henrique Monteiro, Milton César Rodrigues, Olga Filomena, Felício de Souza.
em ação de graças pela recuperação da saúde de Kleber Cássio Teixeira, Isabel Maria da Conceição, Marlene Alves Gonçalves, Júlia Cota Vieira, Andréia Miranda, Dona Neide da cidade de Ponte Nova, Emanuele Tatiele, pela saúde do Isaú, Ana Lúcia dos Santos, Marcos André Aleixo, está internado no CTI, Raimundo Soares Braga, Adilson Lana, Rafael Rodrigues, Sebastião Oliveira, Lúcia Bernadette, Raquel Oliveira, Lislane Gomes, Pedro Henrique, Vivi pela gestação e saúde, Joaquim Moura, Dandara Cota por sua gestação. Bom dia, salve Maria. Nós já acolhemos todos vocês que nos acompanham pelos meios de comunicação, pelo Facebook, aos ouvintes da Rádio Alternativa 1 FM e a todos vocês que nos acompanham também pelo YouTube. Sintam-se todos acolhidos e envolvidos pela graça do Espírito Santo e pelo coração imaculado da Virgem Maria. E eu convido você que está nos acompanhando a compartilhar essa live. Seja você também um evangelizador. Faça chegar a muitos corações, a demais famílias, este momento de graça que vamos viver. E eu te convido também a se inscrever no nosso canal. Ative as notificações. Deixe suas intenções nos comentários. Hoje nós celebramos o Dia do Padre. Nós pedimos por todos os nossos padres, pelo pároco Padre Ricardo, pelo Padre Arlindo, por todos os padres da nossa diocese, pelos padres do mundo inteiro. Nós colocamos todos os padres hoje no altar do Senhor. Pedimos que Nossa Senhora, que é a nossa mãe, a nossa mestra, esteja sempre intercedendo por cada um dos nossos padres. 18º domingo do tempo comum. Meu Deus, vinde libertar-me. Apressai-vos, Senhor, em socorrer-me. Vós sois o meu socorro e o meu libertador. Senhor, não tardeis mais. Com muita alegria, vamos acolher o presidente desta celebração, o Padre Ricardo Caricati. Eu sei que tu és o Deus do impossível. Eu sei que tu és o Deus de milagres. Eu sei que tu és o Deus do impossível. Eu sei que tu és o Deus de milagres. Tu que ouves a nossa oração, tu que escutas o nosso clamor, tu que sondas o nosso coração, tu que sabes o que precisamos, Senhor, realiza um milagre em mim. Jesus, realiza um milagre em mim. Senhor, eu necessito da tua intervenção na minha vida. Realiza um milagre em mim. Jesus, realiza um milagre em mim. Senhor, eu necessito da tua intervenção na minha vida. Eu sei que tu és o Deus do impossível. Eu sei que tu és o Deus de milagres. Eu sei que tu és o Deus do impossível.
Eu sei que tu és o Deus de milagres. Tu que ouves a nossa oração, tu que escutas o nosso clamor, tu que sondas o nosso coração, tu que sabes do que precisamos, Senhor, realiza um milagre em mim, Jesus. Realiza um milagre em mim, Senhor. Eu necessito da tua intervenção na minha vida. Realiza um milagre em mim, Jesus. Na vida dos nossos filhos, realiza um milagre no nosso casamento, em na nossa saúde. Senhor, eu necessito da tua intervenção na minha vida. Eu sei, Senhor. Eu sei que tu és o Deus que tudo pode mudar, que tudo pode transformar, eu sei. Eu sei que tu és o Deus do impossível. Tu és um Deus do impossível, tu és um Deus de milagres. Eu sei que tu és o Deus de milagres. Eu sei que tu és, na minha vida tu és, Senhor. Eu sei que tu és o Deus do impossível. Mas um Deus de milagres. Eu sei que tu és o Deus de milagres. Senhor, escuta a minha oração, meu pedido, meu clamor. Tu que ouves a nossa oração, tu que escutas o nosso clamor, sabe do que precisamos. Tu que sondas o nosso coração, tu que sabes do que precisamos, coloca a mão no seu coração e peça isso. Realiza um milagre em mim, o milagre que precisamos. Jesus, realiza o milagre da multiplicação, o milagre de um trabalho, o milagre da cura, da maternidade, da tua intervenção, da conversão, da restauração. Realiza um milagre em mim, Jesus. Realiza um milagre em mim. Realiza um milagre em mim. Dê um milagre, Senhor. Senhor, eu necessito da tua intervenção na minha vida. Faça dessa música uma oração. Realize, Senhor. Realiza um milagre em mim, Jesus. Dê um milagre, Senhor. Realiza um milagre sobre os enfermos. Os enfermos diante de ti eram curados. Os cegos enxergavam, os mudos falavam. Os mortos voltavam da tua intervenção. Da tua intervenção hoje na minha vida. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia, Deus abençoe, que bom estarmos juntos para celebrarmos a Eucaristia, o lugar de encontro, o lugar onde nós nos refazemos em Deus. O lugar onde Deus vem ao nosso encontro, onde o divino recebe a nossa humanidade e nos faz participar da comunhão com Ele. Nada melhor do que receber Jesus na Eucaristia. E vocês que estão em casa podem também nos ensinar, a igreja, que o desejo de receber Jesus já nos faz experimentar a comunhão com o Senhor. E para esse tempo de pandemia, a comunhão espiritual tem um valor tão grande, que é o próprio Senhor que vai ao nosso encontro. E hoje a palavra vem nos falar sobre a multiplicação dos pães. O milagre que Jesus vai realizar e vai nos ensinar que quando nós confiamos, quando nós nos despojamos diante do Senhor, quando nós dividimos aquilo que nós temos, nós tocamos nos milagres que Deus tem para cada um de nós. Você precisa de um milagre? Eu preciso de um milagre. Todos nós precisamos. Milagre não é aquilo que eu dou conta de fazer com o tempo. É aquilo que foge à minha condição.
aquilo que foge à minha capacidade, aquilo que foge às leis naturais. E o Deus que nós professamos, o Deus que eu vos anuncio, é um Deus de milagres. Um Deus de poder, um Deus que é capaz de fazer nova todas as coisas. E este foi o primeiro anúncio que o anjo Gabriel, que é a boca de Deus, disse no momento da encarnação. Para Deus, nada é impossível. Qualquer situação colocada diante de Deus, Ele é capaz de mudar, de alcançar, porque não existe impossível para Deus. E é isso que nós pedimos ao Senhor, pelos milagres, pelas situações que fogem à nossa condição, pelas situações que fogem à nossa capacidade. E hoje a palavra vai nos ensinar os caminhos para tocarmos nos milagres de Deus. Sejam bem-vindos. Todos que nos acompanham pelo Facebook, pela Alternativa FM, Deus abençoe, que a graça de Deus alcance a sua casa, a sua família, o lugar onde você está e todos que estão conosco. Deus abençoe, sejam todos bem-vindos. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a presença do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aproxima o seu coração agora do coração de Deus, o coração aberto, o coração chagado do Senhor, transpassado. E apresente o seu coração agora, o modo como ele está. Se ele também está como o do Senhor, não importa. Se ele está, talvez, deprimido, triste, preocupado, cansado. Do modo como você se encontra, vai até Jesus e conversa com ele agora. Peça a ele o perdão pelas vezes que você errou, pelas vezes que você se confundiu no caminho, pelas vezes que te faltou paciência, pelas vezes que você discutiu, brigou, pelas vezes que você quis jogar tudo para cima, pelas vezes que você desanimou, pelas vezes que você duvidou do poder de Deus, pelas vezes que você duvidou de você mesmo, das suas capacidades, pelas vezes que você parou de rezar, pelas vezes que você parou de buscar, pelas vezes que Deus não tem escutado mais a sua voz. Pelas vezes que você diz, Senhor, eu cansei. Senhor, eu desisto. Peça a Deus o perdão. Mesmo que não tenha desistido. Mas pelas vezes que você internamente desistiu. E tem se arrastado. Porque você deixou de esperar. Parou de confiar. Você tem feito tudo, mas por dentro você não tem acreditado mais. Peça a Deus perdão. Peça, Senhor, ressuscita a minha fé. Ressuscita, Senhor, a minha confiança. Levanta-me, Senhor, diante de tudo aquilo que me tenta fazer parar. Senhor, eu não vou parar. Senhor, eu não vou desistir. Nem as fraquezas, nem as decepções, nem o tempo de espera, nem os limites, nem os silêncios que eu tenho vivido vão me fazer parar, porque eu não sigo por aquilo que você faz, eu sigo o Senhor por aquilo que o Senhor é, Deus da minha vida. Com teu sim, com teu não, eu te sigo, Jesus. A tua vontade se realizando ou não no meu tempo, eu te sigo, Jesus. Fala isso para o Senhor. Por todas as vezes que você pensou parar, desistir, desanimar, você, filho, que tão desanimado, desanimado na sua fé, desanimado de rezar, de buscar, de se manter. Fala isso para o Senhor. Senhor, eu te entrego todo o desânimo que eu tenho vivido, todo esse sentimento, Senhor, que tem me afastado, me roubado de ti, do cansaço, mãe. Entregue isso agora. Seu cansaço de mãe, o seu cansaço, as preocupações que você tem vivido, você se encontra em uma situação como se você não conseguisse dar passos. Você tenta, é como se você não saísse do mesmo lugar. Entrega isso. Senhor, eu te peço perdão, Senhor, por todas as vezes que eu errei, por todas as vezes que eu fraquejei, pelos meus limites,
pelas vezes que eu não te busquei, pelas vezes que eu não acreditei, pelas vezes que eu não dividi, pelas vezes que eu não lutei, pelas vezes que eu não insisti, pelas vezes que eu parei no meio do caminho, pelas vezes que eu achei que eu não daria mais conta, Senhor. Pelas vezes que eu briguei, discuti, faltei com a paciência, misericórdia, piedade, compaixão de nós, Senhor. Quero confessar a Ti. Ilumina minha alma, Senhor. Ilumina minha alma. Eu reconheço. Diz isso para o Senhor. Eu sou pecador, reconheço. Senhor. Sou pecador, mas eu confio na Tua misericórdia. Sou pecador. Sou pecador. Diante de mim está o meu pecado, Senhor. Diante de mim eu sei, está sempre o meu pecado. Foi contra vós que eu pequei, Jesus. Estenda suas mãos para o Senhor, como quem pede, como quem precisa. Misericórdia, queria ler isso. Misericórdia dos teus filhos, Senhor. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Misericórdia, Jesus. Tua igreja, os teus filhos. Kyrie eleison. Cristo eleison. Coloca a mão no seu coração, confiando na misericórdia de Deus. Misericórdia, Senhor. Kyrie eleison. Piedade de nós, Senhor. Cristo eleison. Kyrie eleison. Misericórdia, Senhor. Nem eu te condeno. Vai e não tornes a pecar. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados. E nos conduz um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Glorifiquemos a Deus com nossa glória por tudo aquilo que Deus faz, por aquilo que Deus é. Deus é bom o tempo todo. A Ele a glória, o louvor pelos séculos sem fim. Ao Pai, o Criador, ao Filho, o Redentor e ao Espírito, glória, oh, glória, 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 ao Pai, o Criador, ao Pai, o Criador, ao Filho, o Redentor e ao Espírito, glória, ao Pai, o Criador, ao Filho, ao Filho, o Redentor dos homens e ao Espírito de amor. Temos sempre glória ao Pai, o Criador do mundo, ao Filho, o Redentor dos homens, ao Espírito de amor. Temos sempre glória, glória, glória ao Pai, o Criador, ao Filho, o Redentor e ao Espírito, glória, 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 ao Pai, o Criador, ao Filho, o Redentor e ao Espírito, glória, Pai, Criador, ao Filho, Redentor e ao Espírito, glória. Estenda suas mãos agora para o altar.
o lugar onde o divino toca o humano, o lugar onde os céus, em cada Eucaristia, em cada missa, pela transubstanciação, os céus tocam na terra, em cada missa, em cada Eucaristia celebrada. Coloque agora neste altar a sua intenção. Coloque a necessidade que você traz. Coloque agora diante desse altar o seu milagre. O seu milagre, mãe. O milagre pelo seu filho. O milagre pela necessidade do seu filho. O seu milagre de ser mãe. O milagre do seu trabalho, você que é empreendedor. O milagre de ver a situação econômica da sua empresa, do seu empreendimento, de modo diferente. O milagre de manter, o seu espaço de trabalho, o seu empreendimento. O milagre de ver edificado em Deus os seus sonhos. A reforma da sua casa. A aquisição de um patrimônio, de um benefício que está parado. A causa da justiça que não caminha. Coloca agora o seu milagre. O que é milagre é aquilo que foge à nossa condição. Eu convido você nessa missa a pedir pelo seu milagre. O seu desejo de constituir uma família, um casamento. Os seus medos de constituir uma família, um casamento. Suas dúvidas. Senhor, nós te entregamos todas as necessidades e milagres que trazemos. O diagnóstico médico. O tratamento que você faz de quimioterapia, de radioterapia. Entrega agora diante de Jesus. Todas as pessoas com câncer que você conhece. As pessoas que fazem tratamento, que descobriram um diagnóstico com pouco tempo. Fazem tratamento de hemodiálise, as clínicas de hemodiálise, os lugares de acompanhamento de pessoas com depressão. Nós entregamos as situações de depressão e pedimos que a tua misericórdia, Senhor, venha mudar cada coisa. Devolve alegria aos corações. Devolve a paz, Senhor, aos nossos corações e restaura. Nós te entregamos cada realidade que trazemos, Senhor. E pedimos pelo teu milagre, pela tua multiplicação. Traz a tua bênção ao trabalho de nossas mãos, Jesus. E dai-nos o necessário para cada dia ao longo dessa semana. Que cada lugar onde estivermos esteja conosco. Cada pessoa que encontrarmos esteja conosco. Cada decisão que tomarmos esteja conosco. Oremos. Manifestai, ó Deus, vossa inesgotável bondade para com os filhos e filhas que vos imploram e se gloriam de vos ter como Criador e Guia, restaurando para eles a vossa criação e conservando-a renovada por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. No reino não há lugar para a falta de pão e dignidade. Sabendo-nos amados por Deus, inclinemos o ouvido à sua palavra, que nos convoca a alimentar as multidões famintas. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim diz o Senhor. Ó vós, todos que estáis com sede, vinde às águas. Vós que não tendes dinheiro, apressai-vos. Vinde e comei. Vinde comprar sem dinheiro. Tomar vinho e leite, sem nenhuma paga. Por que gastar dinheiro com outra coisa, que não o pão? Desperdiçar o salário, senão com satisfação completa? Ouve-me com atenção. E alimentai-vos bem, para deleite e revigoramento do vosso corpo. Inclinai vosso ouvido e vinde a mim. Ouvi e tereis vida. Farei convosco um pacto eterno. Manterei fielmente as graças concedidas a Davi. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Misericórdia e piedade é o Senhor, Ele é amor, é paciência, é compaixão. Sua ternura abraça toda criatura. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Os olhos, ó Senhor, em vós esperam, e vós lhes dais no tempo certo alimento. Vossa brisa, vossa mão, prodigamente, e saciais todo ser vivo com fartura. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que Ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada? Em tudo isso, somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Tenho a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os poderes celestiais, nem o presente, nem o futuro, nem as forças cósmicas, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer, será capaz de nos separar do amor de Deus por nós,
manifestado em Cristo Jesus, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com muita alegria, vamos aclamar o Santo Evangelho cantando. Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Eu quero ouvir tua voz, eu preciso, Senhor. Eu quero ouvir tua voz. Preciso estar atento, Senhor. Preciso estar atento a todo movimento dos céus. Em direção a mim, fala, Senhor. Preciso ouvir tua voz. Eis aqui o teu servo. Fala no irmão na palavra, Senhor. Meu coração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando soube da morte de João Batista, Jesus partiu e foi de barco para um lugar deserto e afastado. Mas quando as multidões souberam disso, saíram das cidades e o seguiram a pé. Ao sair do barco, Jesus viu uma grande multidão, encheu-se de compaixão por eles e curou os que estavam doentes. Ao entardecer, os discípulos aproximaram-se de Jesus e disseram: Deixe vós mesmos de comer. Os discípulos responderam: Só temos aqui 5 pães e 2 peixes. Jesus disse: Trazei aqui. Jesus mandou que as multidões se sentassem na grama, pegou 5 pães e 2 peixes, ergueu os olhos para o céu e pronunciou a bênção. Em seguida, partiu os pães e deu aos discípulos. Os discípulos distribuíram às multidões. Todos comeram e ficaram satisfeitos. E dos pedaços que sobraram, recolheram ainda 12 cestos cheios. E os que haviam comido eram mais ou menos 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa, vossa mão, e saciai os vossos filhos. Vossa brisa. Vós abris a vossa mão e saciai os vossos filhos. Vós abris a vossa mão e saciai os vossos filhos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora da Divina Providência, providenciai. Divino Espírito Santo, descei sobre nós, permanecei conosco para sempre. Ergueu os olhos para o céu, pronunciou a bênção e partiu os pães. Todos comeram e ficaram satisfeitos. Todos comeram e ficaram satisfeitos. Mais de 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Senhor, temos aqui 5 pães e 2 peixes. Algo que parece nada diante da multidão. Algo que dava para manter a fome de uma pessoa. Mas quando tem a bênção de Deus, dá e sobra. Tudo que tem a bênção de Deus, dá e sobra. E Jesus, na palavra de hoje, nos fala sobre o milagre da multiplicação, daquilo que faz prosperar, do milagre que Deus realiza da multiplicação, seja do que for, de sonhos, de projeto, de vida financeira, de caminhos, de missão. E a palavra de Jesus vai nos mostrar o caminho para que o agir sobrenatural de Deus possa acontecer na nossa vida, até no pouco, ou até no nada. Deus é capaz de fazer tudo, porque a palavra nos fala, o homem trabalha, mas é Deus quem faz crescer. E quando nós confiamos, a palavra ainda nos diz, eu faço você colher aonde você não plantou. Eu faço você juntar onde você não semeou. Porque é Deus quem traz o retorno, não só pelo trabalho das nossas mãos, mas para tudo na nossa vida. Por mais que eu tenha condições, que eu consiga fazer algo, eu preciso esperar em Deus. Feliz aquele que espera em Deus. Porque sabe que Deus vai prover. Deus vai intervir, Deus vai agir. E a palavra de hoje nos fala de 3 passos que o Senhor vai ensinar para que o sobrenatural de Deus possa acontecer. A compaixão, o desapego e o agradecimento. 3 princípios que antecedem um coração para torná-lo fecundo para o sobrenatural de Deus. O milagre da multiplicação do pão e do peixe é simplesmente um sinal para mostrar que Deus é capaz de intervir numa realidade quando há a compaixão, o desapego e o agradecimento. A palavra começa falando de um sofrimento que Jesus estava vivendo. Às vezes a gente acha que o Senhor, por ser Deus, Filho de Deus, não sofria. Jesus sofria como nós sofremos. Jesus chorava como nós choramos. Jesus também caiu como nós caímos às vezes pelo peso da cruz, 3 vezes. Filho de Deus. E a palavra começa falando da morte de João Batista, primo de Jesus. Aquele que preparou o caminho do Senhor, aquele que as multidões seguiam antes de seguir Jesus. Um homem que Jesus vai dizer, não nasceu, nem nascerá, filho de mulher maior do que João. Porque João rasgou a sua vida. João era uma voz que gritava, não só no deserto, mas diante de cada realidade que era conduzida pelos desejos e pela vontade do mundo. João era um homem diferente em tudo. Na vida, na escolha do lugar onde habitava, nas vestes que trazia, na imagem que ele tinha. As pessoas olhavam João, parecia um bicho.
um homem da pré-história, um homem das cavernas, né? Assim que a gente escuta às vezes as pessoas falando, não, você é da caverna, não, você é tão antigo, cabelo grande, barba grande, vestia-se de pele de camelo, alimentava de alimento que ninguém queria, morava no deserto, fazia do lugar de habitação um lugar de sofrimento, para mostrar que quando nós estamos em Deus, quando não temos medo de ser diferente, Deus vai prover e nós nos tornamos grandes diante de Deus. A grandeza diante de Deus não está nos atos, mas na verdade que vivemos, daquilo que é o desejo do coração de Deus. E João Batista, antes de Jesus começar a sua missão, ninguém conhecia Jesus. Todo mundo conhecia João. Todo mundo ia até João. E João não fez milagre nenhum. Não há nenhum relato de milagre falando de João. E a multidão seguia porque João vivia na verdade. A verdade atrai, a verdade conduz. A verdade que criou todas as coisas. Nosso coração tem desejo da verdade de Deus. E a palavra nos fala que o próprio Jesus escutava João. Imagina o Filho de Deus. O primeiro discurso de Jesus vem do conteúdo do discurso de João. Jesus, quando inicia sua missão, ele começa falando de conversão. E toda a palavra de João era: convertei-vos, porque o tempo está próximo. O machado já está posto à raiz da árvore. O Senhor virá como justo juiz para juntar toda a eira, a pá já está pronta para separar. Convertei-vos, porque o tempo do Senhor está aí. Eu sou a voz que clama no deserto: endireitai o caminho do Senhor. Endireitar o caminho do Senhor significa endireitar a própria vida, a conversão, a mudança interior, que é o caminho que João veio propor. E Jesus escutava João, acompanhava João, ouvia João e dizia: este sim, não há homem maior, nem haverá, filho de mulher, do que João. E Jesus, quando foi até ele, viu que ele estava batizando. João, quando viu, disse: eu não sou digno de tocar nos teus pés, de tocar na sandália dos seus pés. Você vem a mim, eu que tenho que ir a ti. E Jesus disse: é necessário que se cumpra toda a escritura. E Jesus se abaixa nas águas, começa a rezar, e João, então, aquele que vai batizar Jesus, joga água sobre ele, e naquele momento a graça de Deus vem sobre Jesus para iniciar um tempo novo. E João, ele era querido por todos, um profeta, o último dos profetas, que vai fechar o ciclo das profecias. Porque em Jesus se cumpre toda a promessa de Deus. E de repente Jesus escuta: João morreu. Foi separado a sua cabeça do corpo. Olha a morte que João teve. Uma morte indigna daquele que pregou a verdade, daquele que preparou o caminho, daquele que Jesus vai testemunhar. Foi separado a sua cabeça do seu corpo e a cabeça entregue como consequência de um sentimento de revolta por ele ter falado a verdade. Um sentimento de querer ver o mal no outro por ele mostrar o caminho da verdade. Um sentimento de vingança. É filho primeiro do demônio de Satanás. A situação não superada, não resolvida. O ódio guardado no coração que vai gerando como um filho da serpente o desejo de vingança. Isso não vem de Deus? O desejo de vingança é a concepção no interior de uma alma de destruir o outro. Todo desejo de destruição do outro, isso é filho do demônio.
Isso não vem de Deus. Isso não vem de Deus. Todo desejo de destruição não vem de Deus. É pelos frutos que se conhece uma árvore. Nem tudo que parece luz está na luz. O cuidado que precisamos ter. E Jesus, quando viu a morte de João, Jesus se entristeceu. Jesus se comoveu por aquela situação, pela morte como João passou. E a palavra do Evangelho começa dizendo que Jesus se afastou para um lugar deserto. Quando você está triste, qual lugar que a gente vai? Qual lugar que a gente vai quando a gente está triste? Deserto. A gente se distancia, a gente quer ficar na solidão, curtindo aquele sofrimento. É Deus que nos livre, fica curtindo sofrimento. Mas tem gente que é assim. Tem gente que gosta de ficar naquele cantinho, curtindo aquele sofrimento, chorando, lembrando, trazendo à memória aquilo que ouviu, aquilo que falou, aquilo que passou, e chora, curte sofrimento. Deus que nos livre disso. As lágrimas podem durar uma noite, mas logo no outro dia, a alegria do Senhor vem nos levantar. Caiu, machucou, chorou, entristeceu, aborreceu, pronto. Lava o rosto e levanta. Não vai ficar curtindo aquele sentimento. Jesus, ele viveu isso, ele sofreu quando viu a morte de João. E ele quis se retirar para um lugar à parte, ficar sozinho. É o sentimento que às vezes a gente tem quando a gente não está bem. O primeiro desejo do coração que não está bem é: deixa sozinho. Me deixa quieto. Olha as pessoas quando estão com depressão, um sofrimento não superado, e às vezes que nem consegue achar uma raiz. A primeira atitude deles é o quê? Se afastar de tudo, de todos, ficar naquela experiência de sofrimento. E Jesus viveu essa experiência de sofrimento, distanciou, afastou de todo mundo, queria viver aquela experiência. Mas quando ele passa para o outro lado, ele vê uma multidão. O que que nos fala a palavra que ele sentiu no coração? Compaixão. A compaixão tira a gente de toda situação de sofrimento. O ver o sofrimento do outro. Ver que existem pessoas também que estão passando situações de sofrimento, de dificuldades. E Jesus, quando viu aquela multidão, Jesus teve compaixão. E ele não ficou parado vivendo seu sofrimento, curtindo seu sofrimento. Não. Se levantou, viu aquela multidão, foi até eles e começou a ensinar, a falar. Primeiro passo para que o milagre de Deus aconteça na nossa vida: a compaixão, que significa parar de olhar para o seu próprio sofrimento, parar de olhar para a sua própria necessidade, sair da situação de vitimização e dar um passo e olhar a necessidade do outro. Mesmo que eu esteja ferido, mesmo que eu esteja machucado, mesmo que eu esteja chagado, a cura de Deus acontece no caminho. Quando eu vou curar o outro, quando eu vou me colocar a serviço do outro, quando eu vou ajudar o outro, a graça de Deus acontece na minha vida também. Como Jesus curou aqueles leprosos, que não foi instantâneo. Como o milagre, o primeiro milagre do Senhor, não foi instantâneo. Jesus pediu que tirasse água. Não foi vinho. Tire da água e leva. Mas é água. Tira da água e leva. Tiraram a água. Mas quando serviram, era vinho. O milagre aconteceu no caminho. Há milagres na nossa vida que não vão acontecer instantaneamente. Há milagres na nossa vida que vão acontecer quando eu obedecer a voz do Senhor e caminhar, mesmo que eu não veja. E há momentos na vida que eu vou ter que pegar água assim. Senhor, mas é água. Vai, serve, faz, caminha, segue. Obedece a minha voz e o milagre vai acontecer no caminho, no percurso, pela obediência à minha voz, pela obediência à minha palavra. A primeira palavra que Nossa Senhora vai dizer no início da missão de Jesus: faça tudo o que Ele disser. Faça tudo. Tudo. E a primeira graça para que um milagre possa tocar na sua vida,
para que o sobrenatural de Deus possa agir. É a compaixão. Se não houver compaixão, não tem milagre. A capacidade de não olhar só para o seu próprio sofrimento, mas olhar a necessidade do outro. Primeiro passo para que eu possa tocar no milagre de Deus. E logo depois Jesus então saiu daquela situação. Estava sim, estava doendo sim. Estava triste pela morte de João, seu primo, um profeta, um grande homem de Deus. Tem uma palavra que nos fala que Deus chora a morte dos seus amigos. Jesus, quando viu Lázaro morto, chorou. Jesus estava triste pela morte de João, um grande homem, maior de todos os profetas. Mas ele se coloca a serviço daquela multidão que estava diante dele. Sair da sua situação de sofrimento e olhar para o sofrimento do outro é um remédio que nos coloca de pé. E o segundo passo, que é o esvaziamento. Se não houver, não há milagre. Jesus então, vendo aquela multidão, ele começou a ensinar, ficou o dia inteiro falando. Imagina que coisa boa. O padre às vezes fala que uma hora eu fico doido para falar, mas meu Deus, tem que cortar, tem que parar, porque o tempo já chegou. E essa semana eu vi uma pessoa falando, nossa padre, o senhor está falando menos agora, né? Eu disse, meu Deus, não sei se isso é bom, se isso é ruim. E Jesus, ele ficou o dia inteiro falando, ensinando, desde manhã cedinho, que Jesus saiu de madrugada, se escondeu, quis ficar sós por causa da morte de João. E quando ele chegou pela manhã, do outro lado do mar, a multidão chegou e ele não se alimentou, não tomou café, não fez nada. Ele colocou em primeiro lugar a necessidade daqueles que estavam diante dele. Ele ficou o dia inteiro falando, ensinando, falando do reino dos céus, curou os enfermos que ali estavam. E aquela multidão no lugar deserto com Jesus, porque se estamos com Jesus não há deserto, se estamos com Jesus não falta. Não importa o lugar onde estamos, se estamos com Ele, até o deserto fará brotar aquilo que é necessário para você se manter. E Jesus, depois de ensinar uma multidão, muito tempo falando, os discípulos já devem ter olhado no relógio, né? Acho que antigamente não tinha relógio, mas tinha alguma coisa para marcar a hora. Senhor, o povo está com fome. Olha, interromperam Jesus ensinando. Deve ser Pedro, né? Porque eu não consigo imaginar outro discípulo falando isso com Jesus. Quem vai lá falar com o padre que o tempo acabou? Eu não. Não vai você. A coisa que eu mais vejo quando a gente está aqui transmitindo, fazendo eventos, a única, porque a gente tem uma pessoa que marca o tempo para a gente, né? E fica assim, você tem meia hora, depois você tem 20 minutos, você tem 10 minutos, você tem 5 minutos. A única plaquinha que eu vejo é tempo esgotado. Só vejo essa placa o tempo todo. Levanta a plaquinha, seu tempo acabou. Aí quando tem alguém fala, fala com o padre que o tempo acabou. Eu não, vai você. E eu creio que foi Pedro que foi levantar essa plaquinha para Jesus, seu tempo acabou, Jesus. O povo está com fome. E Pedro chegou, Senhor, o Senhor não me leva a mal não, mas aqui não tem supermercado não. A gente está aqui com o Senhor desde cedo, Senhor. Ontem nós tivemos um dia inteiro de missão. O Senhor não está com fome não? E Jesus olhou para ele e disse, vocês estão com fome? O povo está com fome? Dá a vocês mesmo esse povo de comer. Senhor, a gente não tem nada. Vocês que vão ensinar esse povo. Eu vou para junto do Pai, eu estou cumprindo a minha missão. Estou completando a minha missão, mas é vocês que vão, diante das experiências de deserto da vida, alimentar esse povo. Dá a eles de comer. Senhor, a gente não tem nada. O nada que você tem, se você colocar diante de Deus, Ele vai fazer tudo. Mas dá aquilo que você tem. Dá aquilo que você tem, mesmo que pareça pouco, mesmo que seja um nada. Eu posso fazer desse nada tudo. Eu posso fazer as pedras falarem se vocês não falarem. E Pedro então chamou os discípulos. O mestre falou que não vai despedir o povo não, ele vai continuar. Ele pediu mais meia hora para falar. E ele perguntou, o que a gente tem?
os discípulos: Senhor, nós não temos nada. E um menininho no meio escutou: eu tenho. Minha mãe fez uma lancheira para mim. Mãe boa, né? Mãe, quando vê os filhos, quando vai sair, a primeira coisa que a mãe coloca na bolsa é o quê? Um lanchinho, um suco, um todinho, um biscoito. Quando o filho é pequeno, porque a criança deu fome, ela precisa de comer alguma coisa, não sabe esperar. E a mãe deu para essa criança aquilo que vai se tornar um milagre. Bendita mãe que colocou junto da sua criança um embornal com alguns pães e alguns peixes. E bendita criança que não quis só para ela aquilo que tinha. Era pouco, mas o pouco colocado nas mãos da pessoa certa prospera, dá e sobra. E quando aquela criança ouviu: o que vocês têm aí? Eu tenho. O que você tem? Uns pãezinhos e uns peixes. Senhor, isso não é nada. O nada colocado nas minhas mãos vai prosperar. Segundo passo: esvaziar-se. Eu preciso aprender a desapegar daquilo que eu tenho. Eu preciso aprender a dividir, a colocar a serviço do outro. Mesmo aquilo que pareça pouco, aquilo que é pouco para mim. Se eu me esvazio e divido e coloco para Deus, a serviço de Deus, com a bênção dele, aquilo vai prosperar. O terceiro passo: Jesus pegou aquilo que parecia pouco, agradeceu. Às vezes a gente reclama do salário. O salário não dá para nada. É lógico que não vai dar mesmo não. Se você rezar, agradecer, glorificar a Deus, justificar a Deus com ele, ele vai prosperar. Às vezes a gente fica admirado. Uma vez eu encontrei com um pai de família: o Padre, abençoou minha casa, consegui colocar forro, o Senhor abençoou, abençoou. Vamos lá, todo feliz. Cheguei lá, foi apresentando os menininhos. Quase que João, Maria, José, Tiago, Atalão. Uma escadinha, né? Mão de menino. Ainda quando chega lá fora, tem uns 3 cachorros lá fora ainda. Passarinho para todo lado cantando. Feliz. Terminou a casa. Aí depois ainda: seu padre, eu ganho um salário por mês. E faço bico de vez em quando. Eu olhei a casa toda arrumadinha, toda conduzida, direcionada na condição que ele tem. E lembrei dessa palavra. E às vezes a gente tem algo que dava até para sobrar e a gente não consegue fazer nada. Padre, eu não sei para onde vai meu dinheiro. Entra numa mão na semana que vem. Que chega, eu já não sei para onde que foi. Você gastou com o quê? Nem eu sei. O que você adquiriu? Não estou conseguindo adquirir nada. Reclama, murmura, não justifica Deus com aquilo que tem. O pouco com a bênção de Deus é muito. Dá e sobra. Mas a multiplicação precisa da bênção. A multiplicação precisa do agradecimento. Jesus pegou os pães e os peixes. Pai, te agradeço, é tão pouco. Mas nesse pouco, na tua presença, vai alimentar essa multidão. Porque nada falta na tua presença. Nada falta na tua presença. Os 3 passos para que o milagre de Deus possa acontecer: a compaixão, que se não houver compaixão, a capacidade de deixar de olhar só para o próprio sofrimento e olhar pelas necessidades do outro. O esvaziamento, o desapegar de si mesmo, ser a capacidade de dividir até aquilo que parece ser necessário só para mim, mas eu entrego. E o agradecimento, que é o louvor, a glorificação, traz a bênção de Deus. E aquilo que traz a bênção de Deus alimentou milhares de pessoas. O pouco com Deus dá e sobra. Quando existe a compaixão, quando existe o esvaziamento e quando existe o agradecimento. Para de reclamar e glorificar a Deus. Para de murmurar e bendize a Deus. Por cada coisa, por cada ato. Mesmo que as coisas não aconteceram aqui, não é só com dinheiro, não. Às vezes a gente reclama da vida, a gente reclama do marido, a gente reclama da esposa, a gente reclama do carro, a gente reclama dos irmãos, a gente reclama de tudo. A gente vai fazendo uma ladainha de murmuração. A palavra de Deus nos fala:
não murmureis. Em vez de reclamar, murmurar, glorifica Deus. Dá graças a Deus, filho, em tudo aquilo que te acontecer. Na alegria seja perseverante, na tribulação persista, na enfermidade não se entregue ao abatimento. Glorifica a Deus no bem, na tristeza, nas alegrias, na falta, na perda, e Ele te justificará, Ele te honrará, Ele te conduzirá, porque o ouro puro é provado no fogo, o fogo que leva aos melhores caminhos que vêm das mãos de Deus. Em todo tempo, em tudo que te acontecer, obrigado, Senhor. Está doendo, mas obrigado, Jesus. Está difícil, bendito seja o teu nome. Não estou dando conta, exaltado seja o teu nome. Eu não sei que caminho tomar, bendito seja o teu nome. Em tudo, dai graças. E o milagre vai acontecer. O milagre vai acontecer porque o milagre vem das mãos de Deus. Quando há a compaixão, quando há o esvaziamento e o agradecimento, vem sobre nós a bênção da multiplicação. Faça essa experiência com seus sonhos, com seus projetos. Mesmo que alguns momentos da vida tentam silenciar, parar, roubar o seu caminho, Deus restitui e é capaz de fazer prosperar. Aonde não há possibilidade de nada, Deus é capaz de te dar tudo. Se tentaram calar os seus sonhos, Deus é capaz de fazer prosperar a bênção da multiplicação do extraordinário de Deus. Vem quando eu confio, me esvazio e me entrego ao coração de Deus. Peça isso para Deus. Coloca diante de Deus tudo aquilo que você traz, o seu desejo de bênção, de multiplicação, de milagres. Canta isso com essa música diante do Senhor. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocar, reza com o Senhor agora, o teu coração. Se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Se lançaram você numa cova e ferido, perdeu a visão. Não pare, não desista, não pare de crer. Os sonhos de jamais Deus vão morrer. Jamais vão, não desista, morrer de lutar. Lute pelos seus sonhos. Não desista, não pare de lutar. Não pare lutar de adorar. Não pare, não pare de adorar. Levanta teus olhos e Deus vai restaurar os teus sonhos. Deus está restaurando e a tua visão, teus sonhos. A tua visão. E a tua visão. Recebe. Recebe a cura. Recebe a unção. Recebe. Recebe a cura. Recebe a unção. Unção de ousadia. Unção de ousadia. Unção de multiplicação. Unção de multiplicação. Recebe. Recebe a cura, recebe. Recebe a cura. Recebe a unção. Recebe a unção. Unção de ousadia que traz a multiplicação. Unção de ousadia. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Coloca a mão no seu coração. Canta isso, recebo. Recebo a cura. Recebo a cura. Os seus sonhos. Receba a unção. Receba unção. Unção de ousadia. Unção de ousadia. Unção de conquista. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Unção de multiplicação.
O pouco com Deus dá e sobra. Seja nos sonhos, seja na vida profissional, seja na sua missão, no seu trabalho. Glorifica. Tenha um coração movido pela compaixão e em tudo dai graças ao Senhor e o milagre da multiplicação acontecerá. Recebe, recebe a cura, recebe a unção, recebe a multiplicação. Recebo a cura. Recebo a unção. Recebo a unção. Unção de ousadia. Unção de ousadia. Unção de conquista. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Unção de multiplicação. Recebo, recebo. Recebo a cura. Receba a unção, Senhor. Tu que faz brotar água no deserto. Unção de ousadia. Traz o teu milagre. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Profetiza isso. Se tentaram calar os teus sonhos. Se tentaram matar os teus sonhos. Sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido, não para, a visão. Não para, vai ao Senhor, não para. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa uma cova e ferido. Não desista, é o Senhor quem te diz. Visão. Não pare de lutar, lute. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus, os sonhos jamais de Deus vão morrer. Jamais vão morrer. Não desista, não pare. Não desista, não pare. Mas não deixe de adorar. Não pare de adorar. Levanta tua cabeça, mulher. Levanta teus olhos e Deus vê. Está. Deus está restaurando os teus sonhos. E a tua visão, filha, a tua visão. E a tua. A sua esperança, o futuro, o relacionamento, a sua família. Recebe. Recebe a cura. Recebe a cura. Deixa Deus restituir a sua visão. Recebe a sua fé, a sua confiança, unção de ousadia. Unção de ousadia. Unção de conquista. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Só as vozes, profetiza aí sobre você. Recebo, recebo a cura. Recebo a cura. Recebo a unção. Recebo a unção. Unção de ousadia. Unção de ousadia. Unção de conquista, unção de multiplicação. Compaixão, esvaziamento e agradecimento. Prepara o coração para o sobrenatural de Deus. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos a Deus as preces da comunidade. Após cada prece, rezaremos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Fortalecei, Senhor, vossa igreja, para que permaneça comprometida com vosso reino de justiça e firme diante dos obstáculos, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Abençoai nosso pároco e todos os ministros ordenados, e dai-lhes alegria no exercício da missão, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Iluminai nossos governantes para que se empenhem contra a injustiça e a miséria,
e a favor da dignidade de cada habitante do país, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Formai na sociedade a plena consciência de que a alimentação é necessidade básica do ser humano e motivai-a à solidariedade com os necessitados. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Acolhei em vosso reino nossos irmãos e irmãs falecidos, para que se firme em nós a certeza de que nada nos separará do amor de Cristo, nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo Padre Arlindo, que faz aniversário hoje, que Deus sustente e abençoe no seu ministério, na sua vida, rezemos ao Senhor. Pelo fim dessa pandemia, pela descoberta de uma vacina, pela cura daqueles que foram diagnosticados, que estão em tratamento, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Escutai, Senhor, as preces dessa comunidade que são os teus filhos. Escutai também aquelas que trazemos no nosso coração. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezamos essa missa pelo Kliber Cassius Teixeira, pela saúde de Isabel Oliveira, Marlene Gonçalves, Júlia Vieira, Andréia Miranda, Dona Neide de Ponte Nova, Emanuele, Tatiele, Esaú, Ana Lúcia Santos, de Barão de Cocais, Marcos André, que está no CTI, Raimundo Soares Braga, Adilson Lana, Rafael Rodrigues, Sebastião Oliveira, Lúcia Bernardete, Raquel Oliveira, Lislaine Gomes, Pedro Henrique, Vivi, pela gestação e pela saúde, Dona Neide, recuperação de saúde, Joaquim Moura, Camila Luz, pela sua gestação, Maria de Fátima, Henrico Elias, Josiane Santos, pela gravidez, Ravi, um mês, vai operar amanhã, parece, Rayane Rosa, Márcio Aurélio Miranda. Rezamos pelos aniversariantes. Padre Arlindo, Padre Armando, fez aniversário ontem de Catas Altas, Deus abençoe. Henrique Caldeira, Maria Júlia Torres, Francisco Assis, Vanessa Rodrigo, completando 21 anos de casado, Deus abençoe. Cidinha Drummond, Bruno Henrique, Vilma, 28 anos de casamento, René Bernardo, Toala Andrade, Elza Leandro, Salete Duarte, Renata Barreto, Catsilane Aparecida, Sebastião Novaes, Luiz e Bernardo, aniversário de vida, Joana Celi Mendes, Maria das Graças Freitas, Felipe Dias, Mirlene Maria Siqueiros, nossos aniversariantes, parabéns, Deus abençoe. Colocamos os nomes de cada um de vocês aqui no altar e pedimos a proteção do Senhor. Coloquemos no altar do Senhor a nossa vida, nosso coração, cantando. Venho, Senhor, me ofertar a minha vida consagrar. Quero renovar o meu sim, que tua vontade se faça em mim. Renova, Senhor, minha vocação. Venho, Senhor, me ofertar a minha vida consagrar. Quero renovar o meu sim, que tua vontade se faça em mim. Renova, Senhor, minha vocação. Consagrado para amar, um consagrado para se doar, um amor que tudo suporta, um amor que não dá pra improvisar, um consagrado para amar, um consagrado para
interesses seus. É o mais puro amor, o amor de Deus. Consagrado para consagrado pra se doar, um amor que tudo suporta, um amor que não dá pra improvisar. Consagrado. Um consagrado para amar, um consagrado pra se doar, um amor que não busca interesse seu. É o mais puro amor, o amor de Deus. Orai, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome e para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Dignai-vos, ó Deus, santificar essas oferendas, aceitando este sacrifício espiritual. Fazei de nós uma oferenda eterna para Vós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças. Sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão em suas mãos, deu graças e o partiu.
e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra. Me chama pelo nome. Me chama pelo nome. Muda a minha história. Muda a minha história. Ressuscita os meus sonhos. Transforma minha vida. Me faz um milagre. Me toca nessa hora. Me chama para fora. Ressuscita-me. Ressuscita-me. Remove a minha pedra. Remove a minha pedra. Me chama pelo nome. Me chama pelo nome. Muda a minha história. Muda a minha história. Ressuscita os meus sonhos. Ressuscita os meus sonhos. Transforma a minha vida. Transforma a minha vida. Me faz um milagre. Me toca nessa hora. Me chama para fora. Me chama para fora. Ressuscita-me. Eis o mistério da nossa fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo Marco Aurélio, nosso Bispo Emérito Dom Dilon e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos, Senhor, de todos os nossos irmãos falecidos, todas as almas do purgatório, pela alma de Margarida Maria Teodoro, Conceição Ângelo Dourim, sétimo dia, Geraldo Cota, Raul Rolim, sétimo dia, Eduardo Salles Souza, Geralda Fernandes Santos, sétimo dia, Maria Inês Pinto, sétimo dia, Guilherme Caldeira, Maria Isabel da Silva, Celiomar Leite, Reginaldo Gonçalves Barbosa, Rony Gonçalves Barbosa, Marcela Alvarenga Almeida, Laurentina Lopes, Geralda Barbosa Lopes, Mário Lopes, José Luiz de Souza,
teu tio José Alexandre, Geraí Antônio de Reis, José Nilson Siqueira, Maria da Cruz Machado, Maria Augusta Soares, Hélio Cota, José Cota, Geraldo Quaresma, Israel Souza, Sebastião Alexandre, Agenor Sobrinho, Joviano Costa, Ana Dias Costa, Pedro Monteiro, Milton Rodrigues, Olga Filomena, Felício de Souza, Raimunda Siqueira, Luiz Felipe Sétimo Dia, Valdira Gomes Lima, Cleusa Ferreira, Custódio Alves, que faleceu ontem, Vera Maria, que faleceu ontem, Raul Rolim, Sétimo Dia, Bruno Santos, Luzia Ferreira, Nilton Nascimento, todos os nossos parentes falecidos, Senhor, aqueles que estão no nosso coração, as almas que precisam das nossas orações, e todos que partiram dessa vida, colheis junto a vós a luz da vossa face. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja. Com São José, seu esposo, São João Paulo II, São Padre Pio, Santa Gema, Beata Helena Guerra, Beato Francisco Palau, todos os santos, apóstolos, mártires que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvar-vos e glorificar-vos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, como família de Deus, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, o poder e a glória para sempre. Pelo fim da pandemia, pelo paz no nosso coração, nas nossas famílias, Senhor Jesus Cristo, que dissesse aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz, não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-me segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Tirais o pecado do mundo, de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado, que tirais o pecado do mundo. Somos nós todos convidados para a mesa do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde, nos proteja e nos sustente, e nos conduza um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Você que está em casa, faça sua comunhão espiritual com o Senhor, deseje, reze, faça espiritualmente a sua comunhão com o Senhor.
traz sobre tua centelha de amor, em chamas do teu coração aberto, meu Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos do combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Oremos. Acompanhai, ó Deus, com proteção constante os que renovastes com o pão do céu, e como não cessais de alimentá-los, tornai-os dignos da salvação eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós vamos rezar o nosso salmo, o Salmo 55, lamento do injustiçado. E depois nós vamos abençoar a água, abençoar os remédios, objetos que você traz de uso religioso. Você já pode já deixar preparado sua água, seus medicamentos. Salmo 55. Ó Deus, ouve a minha oração. Não te feches diante de minha súplica. Presta atenção e responde, pois estou inquieto em meu lamento. Fico perturbado com a voz do inimigo, diante da opressão do ímpio. Eles descarregam sobre mim falsidades e me hostilizam com fúria. Meu coração dentro de mim se contorce e sobre mim caem pavores mortais. Temor e tremor me invadem e um calafrio me envolve. E eu penso, quem me dera ter asas de pomba, eu voaria e pousaria. Então para o bem longe eu fugiria. Buscaria abrigar-me no deserto, teria pressa para nele me refugiar. Contra o vento, o furacão e a tempestade, devora, Senhor, e retalha a língua deles. Porque a cidade, vejo violência e discussão, de noite rondam sobre a muralha. Em seu interior existem crimes e sofrimentos. Em seu interior a calamidade, dela não se afastam opressões e fraude. Veja, não é um inimigo que me afronta, por isso eu suportaria. Não é quem me odeia que de mim se vangloria, pois desse eu me esconderia. Mas é você, homem igual a mim, meu companheiro e meu confidente, que eu me uniria em uma doce intimidade, indo junto em alvoroço para a casa de Deus. Que a morte caia sobre eles. Desçam vivos a mansão dos mortos, pois moram no meio deles a maldade e o terror. Eu, porém, invoco a Deus, o Senhor me salva. De tarde, pela manhã e ao meio-dia, eu soluço e gemo e Ele escuta a minha voz. Ele na paz resgata a minha vida, da guerra me refaz, pois são muitos os que se levantam contra mim. Deus me ouça e os humildes que Ele reine desde sempre, pois não querem mudança nem temem a Deus. Erguem as mãos contra o seu próprio amigo, violando o pacto que fez com ele. Mais lisa que a manteiga é sua boca, mas a guerra está no seu coração. Suas palavras são mais suaves que o óleo, porém são punhais desembainhados. Descarregue seu fardo em Javé, pois ele sustentará você. Ele jamais permitirá que o justo tropece, e tu, ó Deus, tu o farás descer ao poço profundo. Homens sanguinários e traidores não chegarão à metade de seus dias. Eu, porém, confio em ti, Senhor. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos dar a bênção a todos os objetos religiosos que vocês têm em casa. Água, remédios, objetos de uso religioso. Vamos abençoar primeiro as águas. Senhor Jesus, nós colocamos em tuas mãos essa água, criatura vossa, e pedimos que venha sobre ela a vossa bênção. Dignai-vos exorcizá-la, Senhor, para que esses vossos filhos, ao beberem, o ambiente onde for lançado, nenhum mal ali permaneça, a saúde seja restaurada, a tua paz seja restabelecida.
Nós colocamos diante de Ti essa água e pedimos que venha sobre ela a vossa bênção, exorcizai em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Senhor, nós colocamos em Tuas mãos esses medicamentos, esses remédios, e a finalidade ao qual se destina esses medicamentos, que eles tragam a cura, o alívio de toda dor e sofrimento. Nós colocamos em Tuas mãos todos os objetos de uso religioso, velas, escapulários, terços, chaves. Nós colocamos exames, Senhor, carteira de trabalho, tudo que esses vossos filhos colocam diante de Ti. E pedimos que venha sobre esses objetos a força da Tua presença, a graça do Teu Espírito Santo. Abençoai e exorcizai, em nome do Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Hoje, 19 horas, nós temos nosso momento Mulheres com Deus. 16 horas, estamos juntos, jovens. E ao longo da semana, temos toda a nossa programação. Você acompanha conosco. Todos os dias temos live, 8 horas da manhã e também à noite. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. Desça sobre você, sobre a sua saúde, sobre a sua vida, os milagres, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Compaixão, esvaziamento e misericórdia diante de Deus traz os milagres de Deus. Compaixão, esvaziamento e agradecimento faz você tocar nos milagres de Deus. Eles alimentaram e ficaram saciados. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Tenham todos uma semana abençoada. Fica com Deus. Graças a Deus. Saúde e paz. Creio nas promessas do meu Senhor.